De casa, Alexandrina. Olá, Valdomiro. Oi. Bom dia. Bom dia, Lirica. Cadê você? Cadê você, Lirica? Ô, mas parece que todo dia vocês resolvem trabalhar, chove, hein? É mesmo, né, cara? Puta, que sorte, né? Tá mole, mole pra chover, né? Tá mole. Tá mole, a terra tá mole. Só o corpo que não pode ficar mole. Não. Tudo bom? Se fazer o corpo mole não presta, né? Deus não gosta, né? Isso aí. É. E aí, o cachoeiro já tá aí? Aí você tá de câmera nova, é? Não, é a mesma. Ah, só limpou ela, né? Você que tá vendo a sua reflexão aqui. É. Bom, bom dia. Tudo bem, senhora? Tudo. Você que tá vendo a sua reflexão, você está mais novo. É. Ah, você limpou ela, né? Você também se limpou, Valdomiro. Tava cheio de barro da casinha ainda, né? Mas pior que fica mesmo, você acredita? É, fica sim. Posso entrar então? Opa! Bora! Por favor. Eu acho que a Alexandrina não tá pronta, porque eu cheguei muito cedo. É mesmo? É. Não tem problema não, é? É, não, eu fico batendo papo com vocês aí. É bom que você dá umas entrevistas antes de entrar no palco, né? Isso, cria um suspense, assim, né? Uma expectativa, verdade, verdade, né? Verdade. Você segura a câmera pra mim? Claro. Peraí, você só encosta aqui. Ah, não tem problema não. Uma sujeirinha não tem problema. Ai, que isso aqui. Ela quer me sujar, ela adora me sujar. Olha lá, olha lá, olha lá. Vai pra dentro, vai pra dentro. Vai. Vem, Lita. Vai pra dentro, fala que. Vem pra dentro, filho. O Chico vai vir também. Dá calma. Vai, Lita. Olha o puxa-saco do Chico Abelha, olha lá. Olha lá, puxa saco do Chico Abelha. Puxa saco? Olha lá. Lita. Ela vai sujar o centro todo isso. Já sujou, já sujou. Olha aí, olha aí. Olha lá, olha lá. Acabou, olha lá, olha lá. Gente, olha aqui minha roupinha que eu botei lavadinha. A Adriana vai ficar louca quando eu chegar em casa. Tem jeito, Valdomiro. Não, você fez amizade com elas, aí você ouve, né? É, agora. Agora aguenta. Isso aí. Escuta, você fecha lá a porteira? Fecha então, lá. Tá bom, acho que eu. Não sei se eu vou. Subo lá ou vou ficar com vocês um pouquinho aí? Pô, você que sabe. Acho que eu vou conversar com vocês aí, então. Tá legal. Dá uma... bater um papo aí. É. Tá trabalhando lá pra fora ainda, né, Valdomiro? Tô. Tô lá. Essa semana eu trabalhei poucos dias lá, cara, que choveu muito, né? Pois é, não para de chover, né? Semana... Mas não pode reclamar, não, que a água é boa. Não, a água mata a sede da gente, né? Mata a sede, faz as plantas crescer, que senão nós não temos o que comer, né? Também, né? Se não tiver planta, nós não comemos. Tudo a água, esse líquido maravilhoso de Deus, né? É isso aí, tem que mais agradecer. Oh, com certeza. Mas eu tava te falando que você tá mais limpo, Valdomiro, você tá mesmo. O quê? Eu acho que o trabalho físico, né, joga o suor pra fora e junto com o suor sai as toxinas. É verdade. É isso mesmo. Mas você tá mais leve mesmo. Vai bem pra alma, pro coração, né? Não é brincadeira. Não. É. Vai muito bem. Porque o ser humano, ele não pode ficar parado. O ser humano parado assim, ele só pensa besteira. É, isso é... isso é... A vida é verídico isso, sabia? Eu sei, a vida é movimento. É, você tem que movimentar a mente, mas com coisas boas, né? E se você fica parado, a mente para também.
Aí só porque essa bobeira. Quando a gente. Quando o corpo para, aí que a mente acelera, eu acho, cara. Não, mas acelera pensando besteira. Sim, sim. Porque você não tem visão de nada? É isso aí. Entendeu? É um cego pensando. Ou seja. Opa, não pode falar mais de cego. O corpo, cuidado, né? Ou seja, é uma comparação entre aspas, né? Tá certo. Mas é muito bom trabalhar, é bom, faz bem pra saúde. Com certeza, né? Conserva. E o resultado está aqui, gente. É muito bom trabalhar, é muito bom. Eu gosto. Peraí, e aqui também, gente. Eu também, opa. Chico Abelha com essa câmera na mão é um veneno. A abelha tem veneno, a câmera tem veneno. Não, a abelha só tem mel, pô. Você não, só é Chico Abelha. Pra defender o mel precisa ter um veneno forte, viu, tem, cara? Tem que ter, pra defender, né? Tem que ter. Dos predadores, né? Exatamente, é verdade. Vamos lá ver a obrinha? Vamos. Tá, vai cobrir hoje? Tá cobrindo já? É, o cachoeiro tá botando o telhado. O cachoeira, mas e você? Você também, né? Não, eu sou ajudante dele, né? Auxiliar técnico dele, né? Então, mas você não joga as telhas lá pra cima, não é isso? Não, já tá tudo lá em cima já. Ah, já tá? Já. Ah, poxa. Você tá só curtindo a vida agora. Eu sou só o auxiliar técnico do cachoeiro. Oi, cachoeira! Bom dia. Ô, se esse rádio pudesse baixar, era bom. Essa casa só faz crescer, gente. Bom dia, cachoeira. Tá, eu vim trazer a chuva pra você, tá bom? Traga chuva não, pelo amor de Deus. Mas não tem jeito, cara. Você vai trazer chuva, assim não. Mas agora você não tá cobrindo, né? Se ficar assim, tá bom. É, mas não vai ficar só assim, viu, cara? Não vai ficar só assim. Vai, não vai, Chico? Ah, não vai. Vai sim, vai. Mas já que você cobre aí, você trabalha embaixo no seco. É rapidinho a gente cobre aqui, eu mexer aqui no encaramento e vamos dar um jeito aqui. Isso aí. Já trocou a janela, ó. Todo mundo falando pra trocar a janela, que a janela tava dando... Da cozinha, né? É, a janela do banheiro dando na cozinha não tinha jeito, né? Na verdade. Vocês escutaram o pedido das pessoas do canal ou vocês se tocaram que era... A Alexandrina. Alexandrina, né? Que ela viu, comentou com a gente, pediu pra trocar, então a gente tá... Tem que fazer a vontade da patroa. Você faz a vontade da patroa, tem né? Tem que fazer a vontade da patroa, né? Senão você vê, não é só o Valdomiro, né? Não, você Valdomiro, tá... Valdomiro aqui não apita nada. A pipinha manda mais, comanda mais do que isso aqui. A pipinha manda mais? O quê? Olha lá, olha aí. Cachorro, você não pode falar Valdomiro, assim, olha, pode falar ele assim, falou não, isso no ar, ele falou isso no ar. É, você fica esperto porque você tá em cima do telhado e tá agarrado na escada. Você não pode ficar falando essas coisas. Eu pensei que vocês se davam bem, gente, vocês trabalham tão bem em silêncio junto não, aí. Não, de vez em quando é emenda na porrada. É? É legal, gostoso, pô. Movimento do corpo. Tá vendo, Chico? É pra ficar mais divertido o dia. Mais divertido. Olha, nessa hora você me chama, eu quero filmar. Eu quero filmar. Aí, é o cara. Eu quero filmar o vídeo cacetada. Quero filmar o Valdomiro dando cacetada. É, porque o Valdomiro... O Valdomiro é mais parrudo, né? Ah, o quê? Ele tá bom de perna. Não, ele só tem medo de cair em cima dele e matar ele. Ele é bom de perna, ele falou que corre. Corre pra caramba. Quer ver ele pegar ele na corrida. É. Ele vira quando fala de pegar ele na porrada, ele vira um atleta. É isso aí. Gente, a melhor parte do meu corpo também é as pernas, viu, cara? Nós magrelo, né? Vamos ver como é que tá aí dentro, gente. Oi, a fruta. Já falaram 10 vezes o nome dessa fruta que eu esqueço, gente. Camã. Camã. É, já ouviu falar? Cara, eu não sei. Ah, aqui uma patinha aqui. Camambeira. Preta, já deu? Ali. Agora não. Nossa, é mesmo. Não, tem mais de uma, Valdomiro. Vamos experimentar? Vamos, opa. Pega aí, camã. Deixa eu ver como é que é isso. Ela não tá muito preta, né? Tá madura? Olha, cara. Tá verde ainda. Mas tem mais, viu? Aqui, ó. Tem outra aqui, ó. Aqui outra, mais madura ainda, ó. Aí, então experimenta aí, pega um pedaço que eu quero, e dá um pedacinho dessa aí que eu quero comer dessa aí. Presta, ó, vou mostrar pra turma aí que jeito que é, ó. Camão. Essa verde, essa mais madura. Ela é bonitinha, cara. Ah, é um araxá, né? Pra mim é. Aí, ó. É um araxá. Pode comer, Chico. Come. Pode comer. Eu tô trabalhando. Você tá de... Camambaby. ela vai começar a madurar agora. Eu acho que as primeiras já ainda não são muito doces. Mas tem cara que só vai ficar bem docinho, viu? Ah, pra mim ela é um araçá. Já falaram o nome disso, eu escrevi, mas acabei esquecendo. Não é araçá, não. Mas é bem parecido. Mas é bem parecido com araçá, né? Como se fosse, né? Uhum. Bom, vou mostrar aqui o espaço da cozinha. Enquanto não está com fogão, as pias e tudo. Ela tem a semente maior que o araçá. Tem. Sementaça. É maior, é.
Ah, vai ficar muito gostosa essa cozinha, viu? Vai. Ah, isso aqui vai arrebentar ainda, né? Então, Chico, aqui... Vocês decidiram... É, aqui a gente vai abrir aqui, nessa largura mesmo. Ah, foi essa porta que vocês foram encomendar pro seu Antônio? É, aqui assim, ó. Tá. Aqui assim, pra baixo a gente vai cortar e vai encher de barro também, modelar. Maravilha. Tá, e vai colocar só o batente. Cara, vai ficar muito lindo, vai ficar muito legal. Vai ficar bom. Você acabou achando que vai ficar bom também, Rolando? Não, vai ficar ótimo. Porque você não queria que... Você queria que ficasse fechado aqui, né? Ah, eu preferia que ficasse fechado ali. Ainda prefere? Ainda prefiro. Ah, sei lá. Muita porta. Pra que isso? Toda porta. Pra que? Tem uma ventilação, duas ventilação. Tem ventilação por baixo da telha. Por baixo da telha, que não vai ter fogo. Bulado, olha lá. Muito bulago. Porque porta ali. Tudo bem, vai ficar melhor, se mais ficar bobeira. Uma coisa você vai ter que concordar comigo, quem vai passar a maior parte do tempo aqui é a Alexandrina, né? É, eu e ela, né? Não, é ela, porque é ela que fica mais no fogão. É. Você, assim, quantas vezes você vai do lado do fogão? Quando não tá filmando. Ó, eu vou perto do fogão quando tá a comida lá. Quando tá pronta lá, né? Isso aí, cara. É, ultimamente eu tô fazendo isso, né? É. Mas eu gosto de cozinhar. Todo mundo sabe. Eu sei, você tá devendo uma receita pra nós, né? Que nunca veio, né? Eu vou ver, deixa a poeira sentar aí que eu... Qual a poeira? Termina. Com essa chuva não tem poeira nenhuma. Não, é a poeira das construções, do meu trabalho, tá lá fora, né? Aí um dia de sábado você vem aí, eu vou fazer uma receita. Beleza. Eu sempre tenho uma na agulha, né? É? Pô, com certeza. Qual que é que tá aí na agulha agora? Ah, agora assim... Tá sem agulha. Ah, tá sem agulha. Então não tem receita. Não, mas tem, eu crio na hora, assim. Agora eu tô com a cabeça voada pra... A voada pra... Pra construção. Pra voar uma telha lá pra cima. Pra voar a telha pra cima do cachoeiro. Legal. Bom, gente, eu vou ver se a Alexandrina quer me receber lá. Porque ela não se manifestou ainda. Ela tá dormindo, né? Gente, né, cara? Tá dormindo. De repente não quer receber você, né? Por motivo de forças maiores, né? Pois é, mas ela podia ter mandado um mensageiro avisar, né? Porque eu não pedi a viagem aqui também. Imagina que tá esperando você lá. Vai embora. Tô brincando. Tá esperando? Tá, claro que tá. Então tá bom, então já vou subir lá. Bom trabalho pra vocês. Falou então. Cobre logo aí o cachoeiro antes que a chuva. Vem chuva, hein? Vai chover. Por isso que eu vim mais cedo, porque eu sabia que ia chover, cara. Eu tinha certeza que. É, vem tá chuva. Tá abafado aí. O tempo tá mais é pra chuva mesmo, né? Isso aí. É. Até já, gente. Até a hora do almoço. Abraço. Aê. Vou mostrar, ó. Cachoeiro, só não precisa que mande telha em cima que já tá tudo aí, né? Tá, né? Que tá. Vai que tá. Tô escutando a voz da Alexandrina lá, mas ela não tá nem olhando pra mim. Nego! Ô, nego! Oi, nega! Cheguei! Chegou! Cheguei! Você não viu que eu cheguei? Até porque que você não queria chegar, você não tava aí. É, pois olha é. Como eu tô linda! Nossa, foi esse vestido que você foi comprar? Parece um... Nossa, tá linda mesmo. Eu não tô linda? Tá. Aí, ó. Tá vendo? Quanto você pagou pra ficar linda assim? Ah, eu nem vou falar. Ah, gastou dinheiro, hein? Não quer falar. Foi pouquinho. Foi, sei. Foi pouquinho. Ai. Atravessei o mundo pra ir atrás desse vestido. Pouquinho de rico, eu sei quanto que é. Não, esse daqui foi pouquinho. Deixa eu subir aí. Esse daqui foi pouquinho. Eu achei que era mais caro, mas é pouquinho. Olha, gente do céu. Olha. Ah, você teve que comprar vestido porque você emagreceu, né? Eu emagreci. Não, eu tô emagrecendo. Tá vendo como eu tô ficando esbelta? Tô vendo. Esbelta e feliz. Já que você emagreceu, agora você deve estar mais forte, né? Ah, tá vendo? Faça um halterofilismo. Vamos lá. Tem que fechar aqui, né? Hã? Tá ali se não escapulir. É, ali, mas ali não. Não, eles não recapitulam, não, que ela tá aqui assistindo. Ai, ai, ai. É. Bom Oi. Dia, Carol. Oi. Vamos ver o que, que tem aqui. Vamos ver o que, vamos que ver tem. Vamos ver se ele trouxe a... Isso aí é pra Alice já. Oi, Alice. Eu trouxe salgado. A mãe da Alice gosta. Eu acho que eu vou começar a trazer pra mãe também, viu? Eu não sei se ela tá dando pra filha. Não, olha. Você sabe que eu vi... Eu dou sim. Você sabe que eu vi esses potinhos de manteiga ontem? Num vídeo que eu assisti de lá do Nova Soura. Sei. É, aí você desejou, uh-huh, e ele se materializou. Eu digo assim, nossa, menino.
dessa manteiga. E eu vi a maminha. A maminha também, eu vi no. Você já tá profetizando o futuro, Alexandrina, é isso? vamos começar a falar o que vai acontecer com a minha vida aí, vai? Não. Não, mim. Porque eu vi. Eu assisti um vídeo de lá da feira de Nova Açougue. Aí eu vi a gente lá no açougue. Ah, eu lembro. Eu tomando aquele arroz, o pimentão. Olha, peraí. O que nós vamos fazer hoje? A gente vai fazer maminha cozinhada no leite. Que você aprendeu? Que eu aprendi com a dona Sinhá. Mas só que eu aprendi com a dona Sinhá e tem coisa que eu esqueço. Mas outro dia eu vi passando na televisão. Daí você lembrou? Daí eu digo assim, e eu comia muito. Olha lá, ela tá dando tchau. Deixa ela falar com ela, senão ela vai ficar triste. Oi, Alice, você tá olhando pra nós, né? Lindinha. Pronto, já apareceu no vídeo. Você tá vendo televisão? Tá? Aí eu falei assim, eu já sei. Que linda. Ela quis dar a mão pra mim. Fala, Alê. Eu já sei uma receita que eu vou fazer. Daí falei com a Carol que a Chico não queria, não. Mas você não avisou, Alexandre, que essa receita era lá de trás. Era lá de trás, menino. Eu tinha certeza que era da TV. Ela fazia e a gente comia, mas eu comia só uma parte de fora. Porque ela gostava de deixar... Sangrando. E eu não gosto de carne assim. Deus me livre. Você sabe que eu não sei se eu já comi maminha na minha vida, nem sei. É uma carne de segunda? É uma carne que mole. Eu acho que é peito, perto das tetas da vaca. Deve ser, né? Deve por causa ser, que você fala maminha. Chama maminha. É. Aí ontem eu digo assim, gente, não... aí eu fiquei assim, mas aonde que eu vou? Onde que será que vai achar essa carne? E hoje chovendo, né? É, mas todo fim de semana você me chama, tá chovendo. Né? Mas como você disse que não é de açúcar? Eu sou de mel. Ai, deixa eu te ligar, deixa eu tirar ali. Vai lá, escandalosa. Olha, meu filho. O que você já tava esquentando água aí pra nós? É água e eu tava cozinhando cenoura pra pôr no arroz. O arroz que vai fazer na comida hoje? É. Arroz. Olha lá, ela querendo participar também. Olha lá, ela tá ficando saidinha agora. Antigamente ela demorava mais, né? Agora ela tá sem vergonhinha já, né? Ontem ela pegou um turbante meu e quis que a mãe dela fizesse uma roupa desse turbante pra ela. Uma roupa? Sim. Ah. Ela mesma arrumou ali, ela mesma arrumou aquela roupa ali. É. E agora ela quer que eu amarre a cabeça dela. Ô Carol, você tinha que filmar ela, essas coisas, a avó. Imagina a avó fazendo vestido pra ela. Filma isso aí, bota no canal da avó, gente. Vai bombar. Olha a cara dela que vai bombar. Já. Ela tá ficando pretinha, Chico, olha. Tá ficando pretinha. Ela não tá ficando pretinha? Deve ser a fumaça do fogão, Alexandre. Não é que ela vai ser moreninha, olha a cara dela. Ah, essas coisas não mudam mais, Alexandre. Não, muda. Muda nada. Olha lá a cara dela. O cabelo muda, é você que tá vendo ela pretinha. É o seu desejo Alice. De ver ela pretinha, viu? Olha lá, olha. Alice, você vai mudar de cor? Vai. Quem muda de cor é camaleão, né? É até os 6 meses, quando ele muda. Menino, né? Agora já era. Oi. E aí, gostou dessa carne? Aham. Vamos passar uma água. Então vai ser maminha no leite. Vai ser maminha cozinhada no leite. E que depois a gente faz um creme desse leite, o leite vai ficar lá no fogo. Que a gente vai fazer um creme e jogar aqui por dentro, aqui por cima. Ok. Mas, primeiro passo? Primeiro passo é lavar a panela, lógico. Lavar. Né? A gente não sabe quem andou aí, né? Não é? Não, mas aqui não tem barata. Nem aqui rato. Só tem, tudo aqui é cara, não tem só nada. Só teve barato. Um gambá ontem que comeu minha galinhazinha. Jura? E eu perguntei pra você. Não, o galo ficou, mas a galinhazinha ela comeu, o gambá comeu. E comeu, levou inteiro? Comeu a cabeça, mas eu não quis nem ver. É. Eu digo assim, Valdomiro, tira, Valdomiro quase chorou. Valdomiro quase chorou? Oh, meu Deus. Porque ele viu o gambá quase pegando a galinha. Foi de noite? Foi de noite, foi.
Caramba, nem com a Lilica aí. Não, e a Lilica, e tava chovendo, a Lilica tá preguiçosa. Ah, é? Sabe o que é? Ela tá muito bem alimentada, né? Não, você já pensou? Pra que que ela vai sair em busca de alimento? Pois é. Mas outro dia ela matou um gambá. Gambá. Vamos pôr o tacho aqui pra ir esquentando, viu? Tacho para esquentar, esse tacho de alumínio esquenta em... Ele esquenta rápido. 10 segundos, né? Isso que eu já acendi o fogo, porque como hoje tá frio, né? Gente, mas esse fogo aí tá com uma preguiça da Lilica. Nossa, mãe do céu, Chico, não dá não. Não? Não, olha aqui. Olha lá, mostra como fazer um fogo forte. É, peraí. Esse vai ficar muito espaçoso. Deixa eu... Aí, tá vendo? Ó, mas tá cobrindo o ranchinho na hora, hein? Nossa, na hora. Não, é que eles cobriram ontem, mas o rapaz não soube cobrir. Você tá brincando? Já tava coberto e teve que descobrir? Teve que descobrir tudo, porque o rapaz não soube cobrir. Sem comentários. Olha, e aí, Ale, primeira coisa? Primeira coisa é passar o tempero. Passar o tempero? Ah, passar o tempero na carne? Na carne. E aí, eu vou misturar tudo aqui. Tem que tomar cuidado com aquela, né, panela fininha de alumínio ali, ela derrete ali, né? Ela derrete? É, o fogo não tá muito forte não, pode deixar que eu te aviso. Não tá não. Ó, uma colher de sal. Ah, você vai preparar o tempero. É, uma colher aqui. Olha o que ela quer fazer, ela quer que... Você quer participar, né, Alice? Quer participar. Essa Alice, tempero baiano. Tempero baiano, sal com... Esse sal com alho, o que mais tem? Sal com alho e salsinha. Salsinha. E aqui o colorau. Esse aí é urucum, né? É. Que você chama de colorau. Colorau, é. Ó. Vamos lá, vamos ver. Isso aqui. Aí é o tempero da carne. Isso. Vamos lá. Não é difícil de fazer, não é fácil. É mais... Demora mais pra cozinhar. Agora eu vou passar uma aguinha aqui, viu? Ixi, lá vem ela na água. Espera aí, que eu vou... Opa! Vou furar ela aqui. Ah, ela é mole. Pra o tempero entrar. Isso. Né? Você lembra a carne lá que tinha na dona Cinha? Ah, era desse jeito? Era desse jeito. Era maminha, era lombo, as carnes dela eram carne. Era carne boa. Era carne boa. Mas assim, tipo a cor da carne, sabe? Era mais vermelha. Mais vermelha, né? Uhum. Por que não... Ah, não pergunta pra mim que eu não entendo de carne. É, eu não sei por que as carnes agora não é tão vermelha que nem antigamente. É, né? É que são carnes sem vergonha. Quando a gente tem vergonha, a gente fica vermelho. Não, tipo assim, tinha um açougue, tem uns açougues que a carne é muito branca, não sei o que é que eles fazem, que a carne é muito branca, mas tem umas que a carne é... É mais vermelha. É mais vermelha. Eu não entendo de carne, né? Eu também não entendo. Tô tentando aprender com você. Quantos anos que a gente tá filmando, mas ainda não aprendi, não. Vamos ver ali a... o tacho. Vamos lá ver o tacho. Você vai botar manteiga pra fritar? Vou. Uia. O que é pra... Não sei. Mas você vai usar as duas? Agora não. Agora eu vou colocar. Vamos lá. Deixa eu ver. Manteiga de verdade. Ah. Não secou ainda tanto, não. É? Isso aqui é manteiga mesmo. Ainda, né? Tem água aí? Não, tem um pouco. Caraca. Falando que esse fogo tá leve. Olha aí, tá vendo? Deixa eu subir aqui. Eu quero subir as coisas de cima. Não é à toa que eu nasci abelha. E magrinha. Magrinha, pra poder voar bem alto. Magrinha. Olha a bota aqui, Alexandre. Oi! Oi, gente! Vou filmar do telhado. Olha, tá frio mesmo, viu, Chico? É, não tá dando de coisa, não. Não tá, não. Olha aí, daí... Depois, em outra vasilha, enquanto cozinha aqui, a gente frita a cebola. Ah, em outra? É, em outra vasilha a gente frita a cebola com a manteiga. Você vai botar a carne inteira aí? Vou. Ainda bem que eu não pedi pro cara cortar, porque ele falou, que jeito que corta? Eu falei assim, ah, deixa inteira, porque a cozinheira não falou nada. A cozinheira não é muito de falar as coisas, né? Ah. Ela manda, compra isso, compra aquilo. Compra aquilo. É. Ah, aqui, ó.
Mas não explica. Deixa não. Ela coçando aqui que eu vou pegar o leite, viu? Mas só que ela tem que ficar torradinha. Ah, tem que dar uma torrada. É, ficar preto, um pouco pretinha. Deixa eu pegar o leite. O leite eu perguntei se você queria, você falou que não, né? Não, porque amanhã eu vou no tenda. Amanhã eu vou no tenda. Só a carne já tá bom, né? Não pode arrancar tudo. Não pode arrancar tudo de uma árvore só, né? Não pode arrancar tudo de uma árvore só. É. Depois ela não dá fruto. Pois é, não é verdade? Você não fala mesmo, você não pensa nisso, né? Como assim? Você não fica com dó de mim, né? Às vezes eu fico assim, nossa, mas é muito caro. Dó do Chico Abelha? Dó do Chico Abelha, não pode arrancar tudo dele. Pode. Eu não sou exploradeira não, viu? Olha, tá aqui o leite. A carne eu tenho que trazer, mas o leite que é baratinho não, O leite não, que né? é baratinho não. Tá certo, já entendi. Tem que tomar mais. Você tá fazendo do jeito que ela fazia? Isso. É, do jeito que ela... Ela fazia não, ela colocava eu pra fazer, né? Ah, do jeito que ela mandava fazer. Que... Então você aprendeu bem. Eu ficava aí de junto. Pera aí. Faz aquilo. Às vezes eu ficava assim com um pouco de medo de me queimar. Não, não é pra ter medo. Porque um dia você vai fazer. E não é que eu tô fazendo mesmo? Oh. Escuta, mas o que, que você falou que sonhou com a manteiga e depois com a maminha, né? Então, não, eu sonhei não, eu vi no vídeo. Então, mas você não sonhou depois? Não. Ah, pensei que você tinha sonhado. Não, depois eu vi, assim, por incrível que pareça, eu assisti na televisão. Ah, entendi. Entendeu? Mas aí ontem eu fui ver, eu disse assim, que carne que é a maminha? Será que vai achar? Da onde que sai essa carne? É, você também não sabia, eu né? Eu não sabia. Porque... Mas eu perguntei para mim, ninguém soube me dizer o que é essa carne. É da teta da vaca? Eu acho que é perto da teta da vaca. Deve ser, amiga, né? Não é? Porque... Tá muito aberto aqui. Não, não foi nada ainda. Acho que tem que fechar mais. Eu acho que, eu tenho que... que ainda tá indo pra lá. Aí eu vou pôr mais lenha aqui. Lenha na fogueira. Eita, como chove. Ixi, ontem deu uma chuvona, né? Você tá vindo de São Francisco? Tô. Ah, é? Pensei que você tava aqui em São José. Não. E acho que eu vou voltar pra lá também. Lá tá acho chovendo. Não, eu vou voltar, minhas coisas estão lá. Lá tá chovendo muito? Ah, é igual aqui, né, Alexandrina? Aqui, eu vou voltar ela pra aqui de novo, porque eu vou dividir ela aqui no meio. Entendeu? Aí depois corta as fatias, pra passar na manteiga. Ah, corta as fatias? É. Vamos lá ver como que a Alexandrina não. tempera esse negócio. E... Aí, ó. Minha mesa. Que você passa aqui assim, ó. Você fazia assim também lá? Também. Também, Chico. Eu já temperei muito, quase um boi inteiro, já temperei. O quê? Eu já. Um boi inteiro? Uhum. Porque tipo, era muita gente, quando ia muita gente pra lá, era muita gente, né? E como era fartura... Ah, mas você não fazia isso sozinha? Quase sozinha, filho. Era quase sozinha, porque a outra mandava eu fazer e eu tinha que fazer, né, Chico? Você sabe que uma vez, eles deram, porque uma vez caiu uma vaca numa lama e atolou. E a vaca não conseguiu sair, morreu. Mamãe. Daí ela deu pro povo. Ah. Entendeu? Eles eram assim, essas pessoas maravilhosas. Filho. Deixa eu achar um garfo ali, tá bom? Pra que você vai encher? Porque eu vou abrir fritar o furo. A carne. Ah, pra fritar. É. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho. O garfão, né, você tá falando? É. Achei!
cheia. Aqui a gente acha tudo, tá lindo. Acha tudo e se acha também. Pois é. Vamos lá. Agora tá queimando, tá? Deve estar, né? Agora tá mais moreninho. É. É isso aí? É isso aqui. Agora eu vou pôr a carne. Olha, mas essas aí vão pegar mais manteiga que as outras, né? Ah? Essas uma vão pegar mais manteiga. Depois eu ponho... Eu vou pôr... Não. O Chico. Igual de avoar. O Chico, Carol. Tá frio a bunda do táxi? É, porque a carne esfriou, né? É. Tem que fritar mais. Você vai botar todos aí, né? É. Aqui eu fazia assim muito, muito assado. Ela fazia esses assim e congelava para quando ela quisesse. Assada aí. Ela congelava no congelador, quando chegava a gente, ela cortava e esquentava. Ah, entendi. Ela dava essa pré... É, não, ela cozinhava, ela deixava pronta. Aí ela colocava no congelador, que era para quando chegasse gente, ela já estava pronta a carne. Isso aí, era rápido, né? Era rápido. É que lá sempre tinha... Visitas importantes. Sempre tinha visita importante. O padre, e o prefeito. Pois é. E às vezes, se o filho dela fosse, o Roberto, o Nilton fosse lá, ela empacotava e levava. Levava. E? Gente, olha a chuva. Mãe é mãe, né? Ixi, o hotel, os pedreiros lá pararam de trabalhar já. Não tem ninguém lá. Ah, meu Deus. Sumiu tudo. Vai inundar essa cozinha, Alexandrina. Ah, meu Deus do céu. Tô querendo que essa cozinha saia, mas tá difícil. Não, hoje eu acho que nem vai parar de chover, viu? Do jeito que tá. Ah, meu Deus. Eu não vejo parar de chover. Eu achei que ia só chover só de meio-dia pra tarde, que nem tava chovendo. Ah, mas mudou, né? Mudou, é. Mudou porque entrou uma frente fria. Ah, é? É. Ainda bem que eu não senti frio. Não, mas ela deu uma refrescada. Vamos só. Vamos lá. Olha, tá chiando, mas tem que chiar mais. Opa. Tô chiando. Olha lá a mocinha lá. Olha lá essa moça lá. Ela quer participar, Alexandrina, olha lá, olha lá. É, Alexandrina, olha lá. Olha lá. Ela tá aparecida agora. Não, e ela tá se olhando assim, porque ela... Olha lá, olha. Acho que ela vê o reflexo na câmera, né? É, Murilo que era assim, né? Murilo era, é. Murilo vem pra aqui amanhã. Eu falei pra ele que ele tá querendo vir. É. Aí ele falou pra mim assim, essa semana, vovó, você tá bem? Disse, você tá bem? Ele pergunta ele isso. Ele pergunta. Ele disse assim, você já sarou? Alguém falou pra ele que eu tava gripada, né? Ah. Eu disse assim, já, por quê? Porque eu quero ir pra aí. E você tava gripada mesmo? Eu tava. Eu tive uma gripe, assim. Você não contou pra ninguém, né? Um resfriado. É. Ah, mas eu tomei muito chá. É. Tomei muito chá. E eu fiquei assim, parecendo que eu tava meia com as pernas doendo. E eu fui lá, comprei Cebion e tomei. Você conhece o Cebion? Você nem fez o teste da Covid, né? Hã? Nem fez o teste, né? Nunca fiz, não. É. Graças a Deus, nunca fiz, porque eu nunca senti nada. Eu nunca... Mas esse é o sintoma da Ômicron. Ah, é? É. Mas eu não perdi a vontade de comer. Não, mas isso, a perder a vontade de comer era das outras vezes, né? Ah, é? É. Nossa. Mas e aí, você tomou os negócios? Eu tomei um bocado de chá e melhorei. Uhum. Mas não doeu garganta, não tive febre, não tive dor de cabeça. Sei. Nada. Você já tomou as três, não? Já. Já, né? Já tô só em salvo. Ah, isso? É. Se tiver as quatro, eu vou tomar. É o que a gente pensa, que tá sem salvo. Né? Ai, meu Deus do céu. Se tiver só em salvo, se tiver a quarta, eu vou tomar. E a Alexandrina não quer morrer, então, né? Não. Antes da hora, não. Agora, não, porque eu tenho muita coisa pra... Eu tenho duas pessoas pra eu cuidar. É. Tem um monte de gente pra eu cuidar, mas tem duas aqui... Mas a senhora acabou de dizer que são só duas pessoas. Não, é só duas, né? Tem um monte. Eu tenho um monte... Mas em que horas que a gente tá pronto pra morrer, Ale? Não sei que hora é essa.
Não. Você sempre vai querer cuidar de alguém, não sempre vai? Sempre eu vou querer cuidar eu de alguém. Eu tô achando, viu? É, sempre eu vou querer. É por isso que você não vai morrer nunca. Sempre eu vou querer cuidar de vai todo dar pra você mundo. Morrer não, Alexandre. Não, eu não quero morrer não. Mas se eu morrer, eu hoje eu sinto assim, que se eu morrer eu vou feliz porque tem alguém lá me esperando. Ah, que lindo. A Ivana tá lá me esperando. Mas se Ivana, você morrer... Ivana, o seu Pedro, tá tudo lá me esperando. Ô, Ale, mas você não a pode cuidar... Mãe. Desculpa, te interrompi várias vezes, né? Sim, Chico, diga. Nós dois somos dois tagarelas. Sim, Chico. Não, é o seguinte, lá de cima você também pode ajudar os outros, não pode? Você não acha isso? O que, que você acha? Será? Não, eu prefiro ajudar aqui de baixo. Ah, você não quer ter trabalho lá em cima, não? Não, lá em cima não. O que, que você quer lá fazer lá em cima? Conta pra mim. Só olhando, passeando, olhando os... Passeando, olhando as vitrines olhando das lojas. Que será o texto que... na mão rezando, o que ficou aqui embaixo. Ah, então você tá ajudando eles, ela está rezando para eles. Mas tá ajudando. Ah, eu tô ajudando, né? Filho? Não com dinheiro, mas com outro tipo pois de é. Ajuda, né? É. Tem que ficar esse queimadinho aqui, ó. Que é pra carne, que é pro leite ficar moreno. Ah, tem que dar queimado pro leite morenar. Isso. Hoje você tá querendo tudo moreno, né? Hoje é. Devagar. Parece até que tem um molho de tomate aí, né? Não, não. Não tinha, não. É. É, olha, a panela tá até saindo do lugar. A gente conversa tanto que a panela sai do lugar. Você nem presta atenção no que tá fazendo. Né? É. Olha, mas para ela queimar, você tem que deixar ela um tempo aí, não é não? Quietinha. Quietinha, sabe, né? Eu acho. É. Daqui é. A pouco você vamos vem deixar. Aí. Ela... Vamos... Eu não vou pôr tampa, porque quando você põe a tampa... Aí que junta a água, aí né? junta a água, é. Viu? Vamos cá. Vamos lá cortar os temperos. Vamos lá. Os temperos é pimentão, cebola... Cebola e coentro. E tomate e coentro. E tomate e coentro. Mas o tomate você põe por último. Porque ele tem muita água, né? É. Tá bonita a cebola? A cebola tá. Olha lá, Aparecida. Alice Aparecida Bispo dos Santos, é assim que você chama, é? Neta da Alexandrina, não, bisneta da Alexandrina você é, né? Gente, essa menina, daqui a pouco ela vai pular pra dentro da câmera aqui, viu? Ela vai... Olha lá. Alice! Ela já tá querendo participar, Alexandrina. Você não tá achando que tá escuro, não? Não, eu já falei 500 vezes que eu prefiro escuro. Ah, tá. Você gosta do escuro. Eu gosto do escuro. Ai, que horror. No claro a gente enxerga a feiura. Tá no escuro mesmo. Você sabe que eu não gosto de escuro. Você tem medo do escuro? Ai, eu não gosto, não. Eu, se tiver luz, eu já não consigo nem dormir direito. Nossa, eu durmo com a luz acesa. Aff, Maria. Eu durmo com a luz acesa. Pra mim não dá, não. Aí o Valdomiro também dorme com a luz acesa, porque ele, se ele dorme lá mais ele, tem que dormir com a luz acesa, porque eu não apago a luz. Mas é que o Valdomiro é uma paciência do... Não, maior do mundo. Ô Chico, ele... Tolerância total. Essa semana eu tava assistindo... Delci, 4 horas da manhã, eu tava assistindo. Delci, que é padre? É, Ele era padre, mas depois ele resolveu casar. Ah, esse, tá. Mas ele, como... Mesmo que ele casou, ele continua sendo aquela pessoa que era um padre assim. Sei. Bem comportado. Dando bons conselhos. Não, dando bons conselhos. Aí, eu tava 4 horas da manhã, perdi o sono, liguei a televisão. E fiquei lá assistindo. Escutando o Delci, o que, que ele falou de bom? Ele falou muita coisa, muita coisa boa que eu não pensei que ele ia falar. E que eu ia ligar com aquela televisão naquela hora para assistir aquilo que ele estava falando. E tava ele e outro padre falando sobre a pessoa quando morre. Ah lá, então, mesmo papo nosso, né? Aham. Que é para... Se a gente sentir vontade de chorar, a gente chora. Ah, sim. Em relação aos que se foram, né? É, os que se foram. Se sentir vontade de rezar, a gente reza, pega o texto e fica rezando. Porque ele disse que tem gente que fala assim, pra que chorar? Assim, tem que chorar sim. Tem que chorar, chorar eu também é acho que tem que chorar. É pra lavar a alma dos que fica. Isso aí, concordo.
Já gostei do padre de Deus. Entendeu? E ele, mas ele explicou muita coisa boa. Muita coisa que eu queria ouvir, sabe? O que mais que ele falou, você lembra? Ah, eu não lembro tudo não. Mas fez bem pra você. Mas fez muito bem pra mim. E aí eu liguei. Tinha uma moça que tava cantando, mas ela cantou muito bonito. No mesmo programa? É, no mesmo programa, ela cantou muito bonito. E que tinha um rapaz que tava sofrendo muito, e depois ele começou a assistir o Delci, e que a mãe dele cantava, mesmo ele sofrendo, porque ele tava muito deprimido, e a mãe dele cantava para ele, para pedindo para Deus de sair daquela... para livrar ele daquele mal que ele estava sentindo, sabe? E ele chorou muito. Mas agora ele já está bem, graças a Deus. Mas mostrou o rapaz também? Mostrou, mostrou. E aí, eu pensando assim, eu tava a televisão alta, o Valdomiro dormindo. Dormindo. Que tava roncando, olha só. Gente, eu acordava na hora. Então, liga a ele televisão. Acordava e ainda ia me xingar, se fosse outro. Eu acordo, às vezes a Adriana vai no banheiro à noite, eu acordo. Então, menino. E ela já não acende a luz porque ela sabe que eu não gosto, né? Oh. Eita, isso aí não era pra ter vindo, não. Dentro da cebola. O broto da cebola. É. Não, e ele dormindo, que só uma beleza. Digo, gente do céu. Você sabe o que é isso, Alexandrina? Quem tem consciência leve consegue dormir profundo e não acorda com qualquer coisa. Nós que temos consciência pesada, minha. Mas será que eu tenho a consciência tão pesada assim? Ah, a gente fica pensando merda. Eu fico pensando muito. É. Eu não, mas eu desde... Tipo assim, quando eu podia dormir, eu não dormia. Hoje que eu posso dormir, eu não durmo. Mas... Eu vou mandar um vídeo pra você, como que faz pra melhorar a qualidade do sono. Um monte de gente tá assim, que não dorme. Por que que o povo não dorme? Então, primeiro que velho dorme menos, né? Porque a gente tem uma substância dentro do nosso corpo que começa a produzir menos. Sei. E aí a gente tem que fazer uns truques para dormir melhor. Ah, mas chá não adianta. Então, eu acho que o melhor truque que tem é a gente dominar os pensamentos. Remédio, eu não quero remédio, tomar para dormir. Não, pelo amor de Deus, Luciana. Deixa eu ver aqui. Vou ficar de mal com você se começar a tomar remédio. Não. Olha o gato. O gato. Vamos ver quem com quem. Corre, Alexandrina. Agora sim, ó. Agora deu, né? Tá vendo? Ela já tá pegando embaixo. Tem que ficar esse torradinho aqui. E depois passar na manteiga pra ela ficar torradinha. De novo? De novo. Depois que ela der uma cozida no leite. Aqui. Agora eu já vou pôr o leite, viu? Já? Já, porque ele já tá queimadinho aqui embaixo. Vai cozinhar aí, né? Vai cozinhar aqui o leite. Vamos lá. Pô, a dona senhora podia falar. É que pra... antigamente, oi, como não tinha. Se eles queriam fazer uma carne com leite, com creme de leite, não tinha creme de leite antigamente. Ah. Não tinha leite moça. Entendeu? Ela mesmo fazia o leite moça então dela. Então a moça fazia o creme. Ela fazia. Quando ela queria fazer uma coisa assim diferente com aquele leite grosso, ela mesmo fazia. E o leite também. Não tinha creme de leite, mas tinha uma coisa muito melhor, que não era o tinha creme de leite de verdade, né? Era. A natona do leite ali, né? É. Aqui, ó, tá vendo o queimadinho aqui embaixo? Vamos ver, direitinho aqui, lá. Aqui, ó. Gente, olha o ponto que é esse aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Fica assim. E depois tem que ficar no outro que eu vou fazer, tem que queimar a cebola também. Ah, olha, Alexandrina, mas agora você tá começando a cozinhar do jeito que eu acho que é o certo, né? Você nunca queimava olha, a cebola. Eu vou tapar no leite, viu? Tô filmando. Olha só. Oi, olha. Ó, como que vai ficar aqui, ó. Interessante. Agora você vai pôr tampa. Não, agora eu vou pôr a tampa. Deixa ela cozinhando aí nesse leite. Senhora. Deixa eu achar a tampa é aqui? Na minha bagunça é. Quer passar uma daqui? Não, a tampa tá pertinho aqui. Só vou passar uma água. Aguinha que é de lei, né? É isso. Quando eu trabalhava lá, se eu não fizesse isso aqui, filho, a orelha que... A orelha aguentava. Você lavou? Aí ela falava, você lavou? E você não às mentia, velho? Às vezes eu mentia. Você ficava com dó da sua orelha, né?
Ô, Alexandrina, eu acho que o fogo tá indo muito lá pra trás ainda, tá? Sabia? Tá. Tá. Deixa eu pôr ele tá mais bem lá pra trás. Olha lá. Tá? Lá. Agora melhorou, melhorou, melhorou. Tá. Quer pôr mais lenha? Eu acho que não precisa, não. Deixa eu tirar aqui que eu vou pôr. Eu já vim cedo pra dar tempo de cozinhar isso. É, porque você não tá com pressa. Você tá com pressa? Não, não, tá chovendo. Enquanto não parar de chover, eu não posso sair. Eu não tinha coragem de pegar essas estradas assim. Eu não sei se eu sou muito. Não, você não tem nem carta, Alexandrina. Como que você ia, né? Como que eu ia, né? É. Você sabe eu que, acho que é prudente. Era uma coisa. Hoje, quando o Valdomiro sai, que eu quero sair, eu digo assim, gente, por que eu não aprendi a ler mais? Por que que eu não aprendi a dirigir? Mas ainda dá tempo. Ah, não dá. Alexandrina, por favor, não fala uma coisa dessas. Não, nós temos uma audiência enorme de pessoas. Você pode estar dando um péssimo exemplo, dizendo que não dá tempo. Não, que dê tempo dê, mas eu hoje em dia a violência no trânsito tá muito. Não, sempre, Alexandrina, a violência sempre existiu. Sempre. Você não lembra de Caim e Abel na Bíblia? Eu não. A Bíblia tá cheia de violência, gente. Isso aí não é, não é de hoje, não. Não justifique com uma besteirinha. Você sabe dessa. Que outro dia o Murilo falou assim pra mim, olha a cabecinha dele, ele falou assim, vovó, você sabe dirigir? Eu disse, não. Vovó, você pega o carro. Primeiro tem que pegar o carro. Pega, né? O carro. Escondido do papai. E pede pro vovô ensinar você a dirigir num campinho. Você está vendo, Alexandrina? Aí o seu neto, assim, ele veio para te ensinar o caminho das pedras. Eu disse assim, onde será que esse menino aprendeu isso? Ele disse assim, porque ele disse assim, sabe, vovó, o Diego? A mamãe senta de junto dele e ele vai dirigindo. Mas a minha mãe sabe dirigir. Ele falou assim, que era pra eu ir buscar ele. Eu disse assim, mas aonde, Murilo? Se eu vou buscar você? Na sua casa é muito longe. É. Eu pondo dificuldade pra ver, né? Ver que ele desistia. Daí ele falou você assim. Você desistia. Vovó, sabe ali na padaria, onde a gente toma o ônibus? Ali a gente se encontra. Aí ela disse assim, viu, mãe? Agora ele que marca um encontro com os outros quando ele quer sair. É comigo e quantos com a... anos ele tem? Cinco. O quê? Cinco. Cinco? Cinco. Mas ele tá... Caraca! Sabe assim que ele tá... Ele fala pelos... A irmã dele falou assim que ele é o nego do leite. Por que nego do leite? Porque ele fala demais. Nego do leite? Quem que é esse cara aí, nego do leite? Não conheço. Quando a pessoa sai vendendo leite, não tem que sair gritando? Ah, entendi. Então, a Luana chama ele de nego do leite. E ela não é assim. Ela é meio calada. Escuta, pra lá em nego do leite, esse pimentão você vai usar que jeito ele? Ele todo assim, assim, ó. Cru? Não, uma parte eu ponho cru e a outra eu vou fritar junto com a manteiga. Então você podia ter me falado que a parte que você ia fazer cozinhado, eu comprava do verde. Sabe quanto que custou isso aí? Sei. R$22 o quilo. Mas não tinha verde, era amarelo. Lá na Bahia não tinha verde? Pimentão verde? É. Oxi. Tu só me enrola, viu? Não, mas. Tu fala que tem dó de mim? Na receita não tinha pimentão verde, é amarelo. Então tá bom, vai. A receita que você viu na TV, né? Não, eu vi também na TV, por incrível que pareça. E era amarelo também? E era amarelo. Ah, mas ela também, ela colocava pimentão amarelo. Então tá bom. Mas, olha, esse daqui tá nem madureceu. É porque não amadureceu, é. É. Ah, você vai deixar aquele amarelão pro final, né? Isso, aquele amarelão. Que é mais amarelo, né? Aquele amarelo. Você sabe que eu vou plantar aqui, eu vou fazer umas hortas aqui nesse terreno aqui do lado. Não acredito. Eu vou. No terreno de cima? Aqui, nessa parte aqui, assim. Pro lado seu ou pro lado de lá? Pro lado meu. Pro lado seu. Eu vou fazer ali e vou plantar pimentão. Porque essa terra preta ali vai dar. É. Sabe? Ali é um bom lugar pra fazer horta, né? Porque é primeiro que é mais perto da cozinha, da cozinha, né? Cozinha. É. Apesar que a cozinha agora vai descer lá pra baixo também, né? Tem cozinha pra tudo quanto é lá. Mas é um corredor legal onde você fazer ali, né? É. Eu já tive pimentão amarelo aqui. Mas agora, com essa chuva, e eu capinei, o mato pegou tudo. Mas se você tivesse plantado, talvez ele tivesse dano, viu? Mas não sei porquê ali...
eu plantei as bananeiras, umas mudas de banana lá, quando tinha galinha. E agora a banana cresceu e eu não quero arrancar, não vou arrancar. Eu sabia, você botou árvore dentro da horta, agora não dá, né, Alexandrina? Mas só banana, né, filho? Bananeira toma, mano. Toma. Bananeira toma. Mas vale a pena. Vale. Então. Vale porque é bonita. Nossa, mas é sério. E você sabe que até aqui em cima eu plantei banana agora. Tô enchendo aqui tudo de banana. As galinhas estão indo embora. As galinhas estão indo embora, pro resto que fica o bicho vem comer. Agora você tá rica, você pode comprar galinha caipira dos outros. Cadê a riqueza? Ai, Alexandre. Cadê a riqueza? Eu levanto a bola pra você, você abaixa ela, joga pro chão. Vamos ver ali aquele fogo. Eu tô. O que você quer ver lá? Tá tudo em ordem? Tá fervendo. Você tá fazendo. É cenoura ali que você falou, né? Opa, olha lá, ó. Tá vendo? Tá vendo que eu venho na carne no leite? Menino. Ali atrás é cenoura que você tá fazendo? Aqui é cenoura, mas já tá cozinhado. E eu coloquei cedo, já tá cozinhado. Deixa eu ver o gosto disso aqui. Deixa eu ver. Que delícia. Tá gostoso? Faça na sua casa. Faça na sua casa, vocês vão adorar. Só que ficou um pouco salgadinho. Ué, mas ainda vai mais coisa ainda aí, ainda vai, né? Mais coisa que vai tirar o... Não, e assim, não entrou na carne ainda esse sal, tá não, só no molho, acho que né? Não, não. Ele vai entrar na carne ainda. Eu vou virar de uma pra outra. Quer dizer que tá dando certo a receita. Oxi, eu faço alguma coisa errada? Bom, não vou nem comentar. Não. Eu não faço nada errado, não. Deixa o povo pensar que você é perfeita, vai. Ô, gente. Você vê que a carne, depois que a gente põe no fogo, ela encolhe? Encolhe, acho que sai a água, né, Alexandre? Hã? Mas não tá vendo essa água. Ah, não, essa aí é o leite. Não, também, aqui, né? É o leite, ó. Mas eu acho que sai a água dela, né? É. Olha aqui, ó, ele já vai virando aqui um cremezinho, ó. Tá vendo? Sim, senhora. Você botou leite integral? Não, leite... Não, porque tem leite desses aí que é... Ah, é integral, é. Porque tem uns parcialmente desnatados. Não, que a gente... Eu tava pensando... Que é uma água branca só, né? Mas não é desnatada, é integral mesmo. Deixa eu cortar o tomate. E quando tiver pronta a cozinha lá embaixo, como você vai fazer ali? Lá eu não vou... É só pra filmagem? Vai ser o estúdio da Alexandrina? Lá eu não vou fazer fogão de lenha, que não vai ter que fazer. Ah, não, Alexandrina. Ô, Chico. Eu não sei se eu saio correndo agora. Termino a nossa amizade aqui. Ô, Chico, você viu o tamanho da cozinha? Alexandrina, existe fogão de lenha de boneca. Faça um pequenininho, sério? Pelo amor de Deus. Mas quem de duas vai boca? Fazer esse fogão de lenha de boneca? Quem que vai fazer? Tem até pronto pra comprar. Sério? E assim, você pode... Fogão de lenha não é um negócio difícil, Alexandrina. Eu vou mandar uns vídeos aí pro Valdemiro. Tá bom, manda aí. Faz pro Cachoeira. Cachoeira faz fazer fogão de lenha, não. Alexandrina, fogão de lenha... Se eu, Chico Abelha, já fiz fogão de lenha, por que que o Cachoeira, que é pedreiro, não vai fazer? Cachoeira sabe fazer fogão de lenha. Opa! Se mandar o Cachoeira fazer, ele faz um litro de pinga agora. E faz o alambique, né? Não, Ale, juro, você tá falando sério, você tá tirando uma comigo. Não, só porque você quer, eu vou fazer. Não, Ale, não pode. O fogão de lenha é a alma da casa. É a alma da casa. Uma casa de pau a pique não tem fogão de lenha. Não tem fogão de lenha, né? Eu acho que vira meia casa. Meia casa. Não é? Eu vou achar um lugar lá pra eu fazer esse fogão. Claro que vai, Ale. Mas que tanto você tá querendo botar naquela cozinha lá? A geladeira, o fogão. Ah, você quer jogar a geladeira pra lá pra dentro? Pra lá também, Por que você não deixa ela lá no... Na sala? Na sala, Escondido. Pobre é assim mesmo, com a geladeira fica na sala. Não, já que você falou que não era rica, né? Pobre é normal a geladeira na sala. Ah, eu nunca vi. Você nunca viu. A sua é sempre na cozinha, né? Na cozinha. Ou então eu ponho dentro do banheiro. Dentro do banheiro tem espaço. Do banheiro tem espaço. Eita. Ali aquela cozinha tá tão grande, sério mesmo. Você achou ela grande? Eu achei. Eu achei ela pequena. Então, mas você não vai usar aquela cozinha direto, vai? Não. Então. Vamos ver. Direto assim. Eu não vou cozinhar direto lá.
Porque aqui tem mais espaço. Sim. Eu vou fazer alguma coisa lá mesmo. Não, depois a gente discute aí fora do ar, porque eu não quero mostrar pro povo as nossas diferenças. Mas eu não fico diferente. Não, as nossas as briguinhas. Ô Chico, tem um rapaz que ele quer falar com você, ele falou, só que ele deu zap. Ah. Ele é de um... ele fala uma língua diferente. Jura? É, ele fala... Carol! Fala enrolado. Carol! Depois ela me passa. Ela anotou lá. Ela anotou? Não sei se ela... ela não mandou pra mim nada. Então, mas... depois eu vejo lá com ela. Ele disse que assistiu o vídeo, ele assiste o vídeo da gente. E o que, que ele quer comigo? Conversar com você, porque ele fala línguas diferentes. Ah. Ele não é daqui, ele é de não sei da onde. De não sei da onde, tá. Não, eu gosto de gente diferente mesmo. Diferente. Por isso que eu gosto de você, Alexandre. Você diferente. Não tem nada de normal. Ó, gente, ele me chamou de anormal. Olha aqui, ó, já vem com raiz. Dá pra plantar, hein? Aproveita e planta. É. Que tá com essa chuvinha, o coentro gosta, viu? Gosta. Será que pega? Isso, põe tudo, Alexandrina. Será que pega, Chico? Pega, com essa chuvinha pega. Ah, então eu vou deixar ele aqui. Quando tá aquele solzão que não pega. Nossa, eu vou deixar ele aqui que é pra eu plantar. E eu já vou plantar ali aonde eu quero plantar. Porque eu não tô dando sorte com coentro. Ah, não tô tendo sorte com coentro, Chico. Sei por quê. Você falou que vinha alguém hoje aí? Não. Ou já veio? Não, era o carteiro. Não, mas que vinha negócio de telha. Já trouxe? Já trouxe. O Valdomiro foi buscar. Ah, ia buscar hoje, né? Ia buscar hoje. Ia dançar se fosse hoje. Nossa, daí o homem veio trazer, porque tá atrasou. Tá chamando, Valdomiro? Não, deve ser o cachoeiro. Tá chamando, Valdomiro? Não, é o cachoeiro. Ah, o cachoeira. Não era não, ele tava dando bronca no cachoeiro. Cadê? Aqui eu vou pôr assim inteiro, ó. Ok, agora você vai dar uma queimada na cebola. É, vou dar uma queimada na cebola. Que era o meu sonho, vasilha. Que faz 5 anos que a gente trabalha junto, que eu... 5 ou mais, né? 6, 7. É? É. E você nunca queima a cebola, Alexandre. Nossa, mãe. É, acho que vai ser a primeira vez. Nossa, mãe. A não ser que você errou lá por algum motivo, mas... Eu vou queimar a manteiga depois. Cadê o cachoeira? Escapou. Fugiu-se. Vocês pararam de trabalhar, Valdomiro, por causa da chuva? Ah, deu uma paradinha, senão vai molhar, né, cara? É, né? Aí pega um resfriado aí, não compensa, né? É, tá certo. Ah. Pô, a cama tá ali, ó. Pode ir dormir. Não, a cama dele agora lá embaixo. Ah, é? Ele expulsou daqui. Vai, Valdomiro. Expulsou, pegou um pau. Fica falando essas coisas. Fez você correr pra baixo. E você obedeceu? Fui. Brincadeira. Ah, brincadeira? Brincadeira. Eu ia te dar os parabéns. Por causa do quê? Porque você obedece ela. Você é muito sábia. Fica discutindo com velhinha, ela já é velhinha já. Ela é mais velha que você. Vai né, dar um piripaque nela aí, né? É. Discutindo com ela. Não aguenta a pressão, né? Vai cair em cima de quem a culpa, né? Em cima de mim. Ô, Valdomiro, ela é mais velha que você? Alexandre não é. Então, a gente tem que escutar os mais velhos. Ah, eu tô com 57, tá com 60 quanto, né? 62? 62. 62, né? É, ela já tem mais experiência que você. Mais Opa. Experiência de vida. Desculpa, eu tô filmando ela, dá licença. Tá bom, vai lá. Vamos lá, Valdomiro, quer dizer, Alexandrina. Aí. Agora pode acender a luz, vai. Ah, tá. Já acendeu. Tá vendo? Vamos lá. Aqui é mais rápido, tá vendo? Essa manteiga é daquelas bem caseiras mesmo, que tem aguinha dentro, é. Né? Porque senão não fazia esse barulho, não. E ela não... tá vendo? Mas ela é branca, não é que nem a de Nova Flore, não. Mas é porque depende do leite. Ah, é? É. Vaca com... porque agora nessa chuvarada, o leite fica menos gordo, né? É, mas mesmo assim... E depende do que a vaca come também, né? Não, mas mesmo assim, ela tem um pouco de soro, eles não lavaram direito. Devolve ali no potinho, eu vou comprar outra. Devolve. Bota de volta lá, Xandrina. Não pode estragar nosso vinho por causa disso. Ô Chico, olha... Bota quando... um urucum aí, Xandrina. Não, escute. Urucum? É, o coral, quando... aquele negócio aí. Chico, eu já fiz urucum. Muita manteiga.
Quando a manteiga ela é bem lavada, não tem esse leite assim branco. Eu sei, é porque tá mal lavada essa. A dona, se eu deixasse assim, ela era chata, Chico. Ela mandava a gente fazer de novo. Eu sei, eu também já fiz manteiga. Já fez? É. Você já fez muito? Você já fez manteiga assim? Já fiz, batia na colher. É? É. Lá eu tinha aquela colherzona de pau. Ah, você batia na colher também? Uma colher de pau. Ah. É. Os bracinhos cansavam. Mas tinha que... E era muito lá, hein? Era muito. É. Era aquele tachão. Ela grande. Devia ter um barril, uma mantegueira pra fazer isso. Mas ela tinha, na desnatadeira, a gente batia um pouco com uma coisa. Mas na desnatadeira já tinha aquele negócio, que era um negócio de madeira. Isso. E tinha uns negócios parecendo uns garfos, uma roda assim parecendo um garfo. E ali, ó, rodava aquele negócio ali, ó, e batia manteiga. Mas então, por que que você batia na colher? Eu batia assim, porque para enquanto fosse batendo naquele negócio, que era muito, eu gostava de bater também na manteiga. Ou seja, você não gostava de ficar parada? Não, eu não gostava, e ela também não deixava. Fala aí, não gostava de ficar parado? Ah, o Valdomiro já tá comendo um pouco de manteiga aí. Manteiga, sim. Valdomiro, você perguntou se podia pegar essa manteiga, se não era da receita? Olha, não, ele tá roubando manteiga. Se não pode, eu tô roubando então, né? Bom, vocês estão falando tanto de manteiga, eu falo, vou experimentar então, né? Experimenta aí, então vê se é boa, vai. Cobaia. É. Se eu não morrer, porque é boa. Sal muito ela tem um sal. Nossa, ele tá comendo com uma fome, ele vai falar que é boa. É boa, pô. É boa? É boa, ela é gostosa. Boa. Ela tá gostosa. Faz a propaganda. Né? Faz a propaganda aí, vamos botar. Qual que é a marca da manteiga, vai? Que tá escrito? Nem marca não tem? Tem sim, tá escrito aí. Manteiga o quê? Deixa eu ver. Nossa senhora, eu tô ficando sério, não é possível. Deixa eu ver, vamos lá. Caseira. É, não tem marca não, só tá escrito que é caseira. É, não tem marca. É, não tem marca, o Alexandrino já tinha falado. Não tem caseira. Manteiga caseira, mas não fala de onde que é, de onde foi e de onde vai, né? Eu sei, foi, foi do Uber da vaca e agora vai pro estômago do Valdomiro. É. Não sabe de onde que vem nem pra onde que vai, é assim? Eu se você não sabe... Da próxima vez coloca a marca aqui de onde vem aqui, porque tu faz a propaganda, viu? Olha aqui, Chico. Tá pretejando? Tá, aqui ó. Agora eu vou pôr a cebola. Cebola. Ah, mas então não é a cebola que você vai pretejar, é a manteiga. É, não, mas ela vai pretejar também a cebola. Você sabe que aqui, cebola, quando a gente frita bastante, ela fica doce? É. Você sabia? Uhum, sabia. Então você já fritou a cebola. Eu já fritei, eu gosto dela frita assim. Dá uma adocicada, né? É. Quem ensinou isso pra você? E pra tirar o gosto da cebola, você põe um pouquinho de açúcar. Eu não gosto de tirar o gosto da cebola, acho cebola uma delícia. Hã? Eu acho cebola uma delícia. Cebola é. A vermelha, me ensinaram para essas gripes doidas, a cebola. Gripe doida. Essas gripes que tá vindo aí doida. Diz que a cebola é muito bom. Agora você vai fritar isso aí até... Vai, não, ela vai queimar, ela vai ficar um pouco escura. Vai dar uns 10 minutos aí para fazer isso. Sério? Ah, vai. Eu vou pôr mais um aqui. E a carne lá tá cozinhando. E a carne lá tá cozinhando. Você vai botar mais leite lá, não vai? Eu acho que não. Você acha que não? Não. Essa carne vai cozinhar só nesse leitinho aí? Só nesse leitinho aqui, Chico. Ela não é carne dura não, Chico, sabia? Eu não conheço isso aí. Ela é mole. Isso aí não vai ter que ficar uma hora, duas horas cozinhando aí, não? Não. Ela é mole, Chico, porque... Tá vendo, ó? Ela é uma carne mole, a maminha. Ó, tá saindo sangue ainda. Tá. Mas aqui, ó. Vamos lá ver. Ela tá grudada aqui, peraí. Ó, o leite já tá virando um creme, tá vendo? Aí, ó. Não vai mais leite, não. Não vai mais? Não. Então tá bom, vou ficar quieto aqui. Fica quieto. Fica quieto. Porque quem sabe fazer a receita é você, né? Não é verdade? Eu não sei se é verdade. Porque já lá se foram 50 anos. Eu não sei se você lembra bem da receita. Eu lembro. É. Eu lembro sim. Você lembra igual se fosse hoje? Eu lembro igual se fosse hoje.
Eu vou pôr mais uma. Tá vendo que a cebola tá ficando torradinha? Torradinha não, ainda não, né? Torradinha ela não. Ela pegou a cor da manteiga. É. Né? Não me enrole. Mas o cheiro dela tá muito bom. Nossa, isso aqui tá muito bom, menino. Pode toma. Comer só isso? Pode. Isso aqui numa farofa. Meu uma Deus. Uma cenourinha ralada, crua. Meu Deus do céu. Yam, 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 pode yam. Pôr até milho se quiser. Pode. Pode pôr carne um pouco também. Calabresa, bacon. Não. Eu queria fazer uma receita de rocambole de feijão. Alexandrina, pelo amor de Deus, isso é fábrica de gases. Que fábrica? Bomba, fábrica de bomba. Não, Chico, você vê como ficou. Rocambole de feijão? Rocambole de feijão. Eu vi, agora essa daí eu aprendi na televisão. Você já fez? Mas eu então vi. Faça e coma, depois você me conta o estado que você vai ficar. Não, porque do jeito que ele fez, deve ter ficado uma delícia. Ele fez o rocambole, ensinou as crianças a fazer. Um monte de criança fazendo, eu achei aquilo isso, muito lindo. Você gostou por causa disso, né? Como que é o rocambole então? Vai, conta aí pra nós. É, cozinha o feijão. Normal. Normal. Carioquinha. É. Cozinha o feijão normal e faz com farinha de mandioca, aquele mingau. Ah, aquele, sei. Aquele... Um tutu. A massa. Tipo a massa, que fosse farinha de mandioca, com farinha de mandioca. Então, mas peraí, mistura no feijão essa mistura massa? Mistura no feijão essa massa. Põe, depois do feijão cozinhado, você tempera o feijão. Amassa com garfo? E não, não precisa amassar. Você pega a colher, que nem você fosse fazer um virado de isso, feijão. Tá. Aí você faz o virado de feijão. Aham. Uhum. Põe no plástico, que é para quando você abrir entendi. A massa, você enrolar ela. Entendi. Ele. Aí põe calabresa pequenininha. Ah, por isso que você lembrou da picada, calabresa. A calabresa picada, frita. Aí depois, você põe a calabresa, arruma tudo ali. E depois você vem com couve refogada. Não precisa refogar muito, porque não vai assar aquilo vai ali abafar, no fogo, né? No forno. Tá. E vai abafar. Aí depois que você enrola, põe o... A calabresa, põe a couve. Calabresa frita já, né? Isso. Coentro. Ó. Importantíssimo. Coentro. Cebola. Bastante cebola. Uhum. Ali tudo junto. Aí você enrola aquele rocambole. Aí você dobra ele, tira do plástico e passa gema de ovo em cima. E põe passar um pouquinho só o ovo. Para o ovo ficar moreninho com aquele ovo frito. Ok. Entendeu? Eu entendi, vai. Vamos nossa, ver. Aí deu. Vamos ver se eu animo. Tô a tio ali, mas as crianças comeu com uma boca tão. Que programa boa. Que era, você lembra? Qual que era? Não é de casa. É de casa. Isso aí é qual programa que é? Da onde que é isso aí? É da Globo. É da Globo? É da Globo. É aquele. Um rapaz bonito que faz uma receita muito bonita. Ah, eu sei. É, como que é o nome dele? É... Eu não sei como você consegue lembrar das receitas, Alexandrina. Rodrigo, ela falou. Isso! Rodrigo. O Rodrigo, o resto eu não sei. Rodrigo Hilbert. Isso, ele é muito bonito. Entendi. Aí eu fico olhando pra ele, pra beleza dele, junto com as receitas eu aprendo tudo. Porque ele faz receita da mãe, receita da avó, receita não ah, sei é? Que. Ele é. E ele faz churrasqueira, ele é ligado em 220 assim, igual você. Uhum. Ele faz churrasqueira, ele faz... tudo quanto é enfeito, e agora ele tá ensinando as crianças a cozinhar. A cozinhar, que legal. É, sabe assim? Não tá bom, Alexandrina, vai jogando essa eu conversa. Eu vou arrumar um bocado de criança e você vou fazer. Isso aí, vamos trazer as crianças aqui. O Murilo, a Alice, aí você ensina eles. Não, o Murilo eu falei pra Lóia, assim, eu vou levar ele lá na roça que eu vou ensinar ele a fazer massa de pizza. Ele quer fazer... Ah, ele quer ser pizzaiolo, ele né? Ele quer. Em duas pizzarias ele quer, em né? duas. Ele quer ter duas pizzarias. É. Ah, seria legal você ensinar ele a fazer massa de pizza. Olha, daria um vídeo bacana. Eu acho eu legal, Alexandrina. Esse aí eu queria filmar. Ah, então. Eu vou ensinar. Vamos ensinar a fazer. Vamos ensinar ele a fazer a massa você de pizza. Você sabe fazer massa de pizza? Eu não sei muito bem, mas você gosto sabe da sua quem franqueza, que, viu? Você sabe quem que faz uma massa de pizza e faz uma pizza a irmã deliciosa? Do seu Pedro? Não, o Rodrigo, marido da Lani. Ah, mas ele não quer aparecer. Aqueles dois lá, eles fogem da câmera.
Eu vou perguntar isso, ele não quer fazer mais. Nós estamos falando do genro da Alexandrina e da filha da Alexandrina. É. Vamos cantar eles pra ele. Ele é muito. Ele é bom de ele pizza. Se ele for fazer, ele faz. Ele faz umas pizzas que delícia. Ah. Ele faz. Laine e Rodrigo, por favor, se vocês estão assistindo esse ele vídeo. Ele convidou um vídeo. Ela quer que você vá lá, né? Eu vou lá, mas não para de chover. Ah. Eu vou filmar a mulher que vende verdura orgânica pra ela. Eu queria ir no dia. Você não quer me levar, não? Se tiver espaço no carro, eu posso levar. Se tiver espaço no carro. Ave Maria, arruma lá. Olha, eu queria ir porque é você, mas tem gente que me convida que eu não quero ir. Alexandrina, você tá assim já? Você tá recusando o convite? Ah, eu tô, Chico, eu não quero. Você não quer ficar mais famosa, é isso? Eu não, não quero não. A fama já chega. É... Eu não quero ficar famosa. Não, a fama tem uns lados meio complicados, tem, né? Tem, não tem? Tem. Deus que me livre. Deus que me livre. Eu não quero, Chico, eu não quero. Você já deu autógrafo, Alexandrina? Eu não, nem sei o que é isso. Nem sei o que é isso? Autógrafo é assim, os fãs chegam pra você com um papelzinho uh-huh. e pedem pra você dar assinatura ou escrever o nome. O meu nome? É. Não, quero não. Não quero não. Eu não quero ser famosa não, quero ser Alexandrina. Você já é famosa, Alexandrina, agora não tem jeito. Eu perguntei se você quer ser mais famosa. Não, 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 não quero ir pra televisão, não quero ir pra lugar nenhum. Quero ser eu mesmo. Gente, o que é isso? É água? Ó, Chico, a cebola tá pronta. Tá pronta já? Já. Pensei que ela ia ficar mais. Não, mas... porque senão ela some. Ah, ela some. Tadinha. É. Gente, parece que o caminhão vai entrar aqui dentro. Tô achando. O que, que é isso, gente? Que horror. Ah, que horror. Ah, é concreto. É, vai fazer concreto aí pra cima, ó. Esse é a gente que vai concretar. Que ótimo dia pra concretar, né? Misericórdia! Com a chuva lavar tudo. É doida. Ah, tá acabando o nosso sossego no mundo, no planeta Terra. Não me diga, viu? Todo canto tem barulho agora. E gente. aqui não tinha. Mas como aqui que tá não tendo. Tinha? Não tinha não, muito. Não, logo quando a gente chegou não tinha não, mas agora empisteou. Sabe, assim, veio morar mais gente aqui, agora o povo faz festa. Agora o povo fica com o bar aberto. Então não fala onde você mora, porque tá todo mundo querendo vir morar perto da Alexandrina aqui. Ai, que horror. Vem não, gente. Não vem não, aqui é horrível. Aqui já tá eu também falo, lá São Francisco não é mais roça, aquilo lá já não, virou um bairro. Não, aqui não tá virando, aqui mudou muita gente novo, sabe assim? Alexandrina, e todos que mudou aqui pra cima, só tem gente chique aqui pra cima. Ah, é? Não tem pobre. Você valorizou o local. Ah, sai fora. Alexandrina, vamos morar mais pra longe, no meio do mato? Eu? É, pra ter sossego, a gente tem que morar no meio do mato. No meio do mato, né? É, porque aí é barulho de grilo, cigarra, jacu. Ah, não. Senão eu não vou morar. Roça. Mas minha roça não tá linda, cheia de bananeira? Olha lá, ó. Tá linda, é. Mas, olha, você sabe que outro dia, quase que eu chorei, o vento não derrubou aquele pé de acerola que tinha lá perto da minha casa? Ali perto, na frente da casa, você não viu o vazio lá? Não, não vi. Você não viu? Ah, pra baixo da casa? Não, ali, ó. Aqui, ó. Onde? Ali na janela, de uma janela não tinha um pé de acerola? Aqui? É, ali. Nossa, é mesmo. É, ali tinha a jabuticaba e a acerola ali. O vento levou. Tinha um pezão de acerola. Não, o vento levou com tudo. Mas como? É, como ele era um pé. Assim, antigo que ele... Era morreu, velho, né? E depois nasceu as galinhas novas. Aí ficou aquela cepa embaixo, velha. Acho que os galhos novos ficou batendo. Deu muito coisa. Peso, e, né? Deu muito peso, que o vento veio e levou. Aí não, quando eu tirei... Raiz de tudo? Não, a raiz está lá ainda, que eu vou ver se ele vai nascer. O Valdomiro cortou, vou mas ver planta se ele vai outro, nascer. Né? Mas daí... Eu... Quando eu tirei as galhas, eu fiquei com dó, porque estava cheio de flor, cheio de acerola. Mas não dava para voltar ele na posição? Não dava, não dava, porque lascou mesmo as galhas. Ah, lascou mesmo. Lascou mesmo as galhas, não tinha como. Daí eu digo assim, ô injustiça. Mas você sabe que umas mulheres que falou assim, Alexandrina, tira esse pé de... Ixi, é olho gordo. Tira o pé de coisa daí. Eu falei assim, não, eu não vou tirar, porque eu adorava aquele negócio ali, na frente da janela, que parecia uma paisagem assim, sabe? Bom, agora é praticar o desapego, né? Porque já é, foi. Agora já foi. Vamos. Agora, vamos arrumar outro pé. Não, mas os outros que tem lá embaixo, eu já tinha
plantado. A Lani trouxe dois. Eu plantei lá embaixo. Ah, tem mais plantado. Tem já, mais, né? Quatro. Dois pequenos e dois grandes. Gente, olha não, essa. Não, tem três grandes e dois pequenos. Olha a chuva caindo, olha a chuva, gente. Olha a chuva. Isso aqui agora não vai longe, vai longe. Vai mesmo, né? Aqui, olha a chuva, tá vendo? Como ela não é uma carne dura, olha. Tem certeza que não é dura, não, né? Não, eu tenho certeza absoluta. Gente, a chuva engrossando lá no... Menino, hoje não falou que ia Eu falei pra Adriana pra não vir pra roça porque ia chover. Ah, é? Ela ia estar na estrada essa hora. Sério? É. Ela não tá lá na roça? Não. Ela foi fazer umas coisas na cidade. Eu falei, fica na cidade porque a chuva... Porque vai chover muito. Hoje e amanhã vai chover muito. Nossa, eu não sabia. E hoje ia... Até segunda-feira. Não sei. Acho que até segunda-feira. É segunda, né? Depois melhora. Depois melhora. Ah, melhora não, diminui, né? Porque diminui. Não tá ruim, né? É, não tá ruim. Nem não. Pode falar tá que ruim. Isso aqui tá ruim. Tá não. Assim a gente não sabe nem o que é da vida. Deus vai dizer assim, o povo confuso, quer que vocês Uma hora querem. Que é isso, outra hora que é aquilo. É, vocês não sabem o que é da vida. Eu sei. O que você quer da vida, filho? Eu quero filmar muito, comer bem. E morar num lugar bem gostoso e ter saúde pra curtir tudo isso. Tudo isso, né? Deixa eu pôr mais lenha. Só que eu não vou conseguir pegar. Quer que eu pegue? Eu quero, porque se eu deixar aqui eu não levanto. Então vamos lá, vai. Senão vai ter que chamar alguém. Eu vou pegar uma grelha. Aqui, Alexandre. Isso. Só isso aqui, tá bom? Só. Obrigado. Nada. É um prazer poder trabalhar nos seus vídeos. Oh, beleza. Aí eu fico famoso junto com você. Eu pego carona na sua fama. É, depois alguém vai dizer, por que só filmar com Chico Abelha? Como é que é? Por que só filmar com Chico Abelha? Ah, porque eu sou bom. Eu sou bom de filmar. Ah, não é verdade? Olha aí, ó, Chico, ele engrossando o caldo, o creme, tá vendo? Tá virando creme? O doce de leite, aí, ó. Doce de leite.